se alimenta junto comigo. Vocês não querem se aproximar de mim. Oh, estraga. Oh, às vezes a gente acha, porque eu comi hoje, eu me coloco no jardim do Éden. E não bastante ser bom para Abraão, onde chegava a venda, porque ele andava com Deus, ele se relacionava. Esse povo era o povo de Deus. Aleluia. Onde está aquele povo barulheiro? Aleluia. Aleluia.